Bratislava, que é a capital da Eslováquia, vai receber a sede da futura Autoridade Europeia do Trabalho. Esta agência começa a operar em outubro a partir de Bruxelas e será deslocada para Bratislava logo que as instalações estejam prontas. O organismo é responsável pela aplicação da lei comunitária ao nível da mobilidade laboral e da coordenação da segurança social dos trabalhadores transfronteiriços na União Europeia.